maconha aí, vai segurando no freio direto. Ah, direto. Ó. E aí deve estar o freio motor também acionado. Ó. Aqui é. Descendo a serra na região de Garanhuns. Carretona sobe bufando. Senti o cheiro da lona. Teve um acabamento aqui, ó. Virou, derramou óleo e tudo, ó. É. Pronto. Ainda. Pronto, uma porra. Cadê a patentinha aí? Ó. Aí, termina ali, ó. É. Está dentro de um vale, ó. É, flashback lento aí, ó, na cabeça.
Você tem ele? Pronto. Um, dois, três, hein?